Moçadinha, pra vocês que estão acompanhando, nós estamos caçando para comemorar o aniversário do Gustavo. Hoje é o aniversário dele. Os companheiros veio muita gente de longe, muita gente para caçar com ele. Gustavo, né? Acabou que todo mundo faz muita questão. Eu e o Marão viemos na caminhonete, mesmo sem estar funcionando direito. Matei um porquinho na primeira parte da caçada. Espero que a GoPro tenha filmado. Se Deus quiser, filmou. Volta lá e assiste na primeira parte, que vale muito a pena. Muito toque. Porcada dentro de um milhetinho pequeno, também num quarteirão. Não saía nem sujo demais. Escutamos muito toque. E agora? Vamos correr atrás? Tem muito porco ainda no mato. A cachorrada tá firme pra todo lado. Tô meio apavorado que o pagode pegou pro lado do asfalto. Acho que não pula não, mas vamos lá acompanhando. Espirrou porco pra tudo quanto é lado. Tem porco coando lá no cerrado. Tem companheiro demais, vocês cuidam. O pagode vinha aqui, ó, tá beirando o asfalto. Ele vinha pra pular aqui. Pegou descendo pra beira do rio. Eu vou cercar o pagode, dar uma força pra ele. Bora, negão. Será que o carregador aqui no pagode? O pagode aqui no carregador? Não. O tal do caçadorzinho é foda, né? Eu nem pra carregar uma cordinha, não tem jeito de amarrar o cachorro. Vazou na batida pra beira do rio atrás do porco. Vamos lá, né? Na caça pra um lado, a turma pro outro. Olha o porco, o pagode veio com ele. Porcão grande, grande, grande. Pagodão. Agora pulou, ó, pulou da cana. O rio, nem vai emendando. Mais gente, mais cachorro. Ó. Mete mais cachorro na bunda do porco. Quer escutar um toque? Vamos fazer uma maldade? Se o trem vier pra cana, não vamos dar tiro, não. Vamos meter grito. Deixa correr. O que vocês acham? Não vai sair ela três motos vindo na barreira. Ele não vai deixar o porco vir aqui nunca. Tá bom, hoje é pra caçar pra divertir, mas as motos tá cercando os porcos. Não deixa eles sair do brejo pra cana. Pegou! Tem aqui, ó! Pulou! Aqui, ó!
Caralho, eu não pulei porque tinha cachorro. Ihu! Kill, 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 kill! Kill, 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 kill! Kill, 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 kill! Kill! Kill, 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 kill! Eu não matei o porco porque eu tava cheio de cachorro. Kill, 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 kill! Kill, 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 kill! Tá aí, tá aí, tá aí, tá aí, tá aí, tá aí. Porcão grande, porcão grande, pulou aqui. Falei pra vocês que se pulasse pra cana eu não ia tirar. Não, mas eu não tirei. Pera aí, vou entrar o fundo. Primeiro porque eu tava longe. Mas depois eu não sei se no vídeo deu pra ver. Tinha uns cachorros parados na estrada, né? O porco pulou no meio dos cachorros. E teve um cachorro que nem percebeu. Mas tá bom, agora nós vamos escutar um toque na cana. Pulou aqui, pulou. Pulou de novo aqui. Aqui onde pulou agora. Vai pular pro rio de novo, vai pular pro rio. Ia sair na gente, o Fabinho tirou o porco de nós, é Fabinho. Vazate, só vazate. Entrei, bora, vamos cercar lá no rio. Cercou aí, gente, nós cercou, dá pra cima. Entra aí, bora, bora, vamos matar, pai. Atravessar lá naquele canhoto. Vamos matar para os porcos, né? Deixa eu pular pro rio já de novo. Pô, ele pondeu um tiro ali. Atravessou o rio, acho que foi o bolico de lá da canoa, de dentro da canoa que atirou. Tá sem rádio, né? Cachorrado atravessando o rio, já tem muito cachorro do lado de lá. Agora o chicote estrala. Cachorro vai descer o rio, vai parar lá, tá pulando a ponte velha,
Vai parar lá, seu gentil? E agora? Cadê o canoa? Olha o tamanho da volta que nós tá dando. Parece brincadeira. Falo pra vocês que todo castigo pra pobre é pouco. Agora a barra da direção. Olha a barreira que tá fazendo. Vocês não vai dar conta de chegar, não. Olha, por que que não mata o porco? Olha o tamanho do prato do zombi. É, nós estamos aqui, porque senão nós não dá conta, não. Ô, Marcos, chega aí. Beleza, vamos matar o porco. Vamos, bora. Chegou na hora, hein. Ó. Ah, o pagode, mas como é que chama o cachorro seu que tá lá? Kiara? Kira e Diamante. Kira e Diamante, você tá coando lá, não deu conta de chegar lá, que a manete quebrou. Vamos ver se alguém dá conta. Agora tem um outro toque que tá de lá do rio. Não vai voltar aqui no asfalto e atravessar o rio. Na vez do lado de cá, numa coação, a coação estourou, correu. Vai. Ó, os cachorros do vizinho é ponta firme, filho. Veio desde lá de cima até aqui. Só dois devagarzinho, Saci Pererê, só tchu, tchu, tchu. Pulou ali, ó. Pulou ali. Fabinho peneira. Hoje eu matei porco e o Fabinho peneirou. Pensa pra você ver uma caçada diferente. Pois é, mas só que se você ver a condição, eu atirei no vulto aqui. Eu nem vi porco, nada. Entendeu? Eu fui ver que era porco depois pelo rastro. Eu atirei no vulto preto. Ó, se você for aqui fora, do mato lá, já pega a trilha voltando. Ela vai passar aqui? Não? Calor? Não. Ó, onde ele assustou comigo aqui, ó. Ó, no capim aqui. Assustou aqui, ó. Aí ele pá, e pulou de volta, lá onde o cachorro tá, ó. Ele saiu de lá e ele pulou de volta dentro d'água. Ó, o cachorro chegou aqui, ó. Foi, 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 foi. Pode ir, você é limpinho. Ué. Alguém tem que ir. Entrei aqui no lugar que o Fabinho tava, um pouquinho pra dentro. O Fabinho foi lá em cima, mas o bodão meteu cachorro de cima pra baixo de novo. Quem sabe uma hora não desce um porquinho aqui pra nós. Primeiro vídeo nós já deu sorte. E é um aqui agora, quem sabe não dá sorte de novo. Nós estamos parados aqui. Deixa eu mostrar um detalhe. O pessoal perguntou no vídeo, achou curioso. Achando que a arma, deixa eu ver se vai conseguir focar aí, ó, que ela não mirava se ela tivesse com esse trumelinho deitado. Mas esse tipo de mira serve tanto para usar assim quanto para usar ela em pé. De todo jeito funciona. Vou ver se eu faço um, boto alguma coisa fluorescente nela, mas ela tem alça e massa de mira, mesmo deitada assim. A hora que levanta, né, fica melhor de ver. Mas assim também funciona. Olha lá. Toma, já caiu um pingo. Ia falar pra vocês, ó, quem veio pra estragar a nossa caçadinha. Toma ali chuva no lombo, e muita. Toma chuva. Vamos lá, né? Onde eu tô aqui na setinha, é um pouco pra perto da ponte, velho. Cachorrada veio aqui, foi aqui que o Fabinho, né, viu os porcos, errou, os porcaiadas subiu agora, ela tá 1,5 km. Lá na linha azul é o asfalto. Costuma sair lá não, até porque lá, tá vendo? Fica limpinho, o rio estreito. Eles batem lá e vira pra trás e volta. O Gustavo pegou o resto do cachorro. Tá chegando lá, vai mandar cachorro lá. Vamos ver se desce porco aqui. Ela não virou pro lado de lá da cana, não vai sair aqui da cercada e de lá. Bora lá. Pode parar. E nós com fé pra poder tentar sair daqui. Aí, ó. Paca como? É louco, é? O bezerro não deu conta de sair sozinho. Toque dividiu, tem toque do lado de lá da cana, tem um tanto de cachorro aqui, currando, já matou leitão.
Olha, o quadro do bodão vai aguentar não, carregou o bonicão, filho, né? Ele voltou lá pro, pra cercada que nós tava na ponte velha, já matar lá. Ó, a serpentinha é filha do capitão, né? Cachorrão famoso do Gustavo. Não quer sair do mato não, gente. Serpentinha. Ui, que trem mais bonito, gente. Nós tá juntando os cachorros. Um cachorro do Fabinho alongou muito pra baixo. E do pagode, mas o Gustavo deu a volta, pegou o pagode e não pegou do Fabinho. Eu tô dando a volta aqui andando pra ver se ajuda ele. Chique, né? Imagenzona bonita. Olha meu GPS fazendo mágica, rapaz. Atualizou um cachorro a 5,2 km. Você tá doido? Vai caçar sem GPS pra você ver o que acontece com sua vida. Pegamos uma cachorra. Fabinho pegou os outros 5 km lá de lá. Caçada é bom, mas tem esses detalhinhos. Agora nós temos que ir, eu, o bodão e a cachorra no quadriciclo. Você vê, você acha que ela correu ou não? Olha aí, desde cedo, olha as mãos. Nossa senhora, coitada. Mano. Bicho, né? Vambora, né? Fia do charuto, ó, daqui é cachorrão do Gustavo, que vocês têm saudade dele, ó. Fia dele. Já mostrei pra vocês uma filha do capitão, agora uma filha do charuto. Aí, ó. Tá vendo? Aí, ó. É, terminando a caçadinha, ó. Quem não chora não mama. Pegar uma cocona zero pro Marão, vai tomar uma coca zero. Uma caixinha de cristal e ainda ganhei uma pra nós ir contando a história daqui até lá, pagar o frete. Merece, né? O Degas que matou o porquinho hoje merece tomar uma cervejinha. Ai, ai, assim vamos parando a nossa caçada. Tintim Marão, saúde pra vocês, saúde pra mim. Bate aí sua coquinha aqui. Saúde. Feliz aniversário mais uma vez para o Gustavão, né? Muito obrigado a todos os companheiros pela oportunidade de a gente estar junto aí, caçando, divertindo, fazendo o que gosta. Espero que vocês tenham gostado. Essa segunda parte da caçadinha foi meio sofrida, né? Não tive a oportunidade de dar um tiro no cachação, porque ele pulou no meio da cachorrada. Nunca vi um trem mais atrapalhado que esse. Mas escutamos muito toque, foi um toque bonito. Né? E pra quem não viu a primeira parte, que o Degas matou um leitão, volta lá e assiste, que vale muito a pena. Valeu, moçada. Agora, o que nós vamos fazer? Tomar uma cervejinha e comer uma carne de porco.